Olá pessoal, tudo bem? O meu nome é Marcelo Molinos, eu sou dentista e hoje nós vamos começar a gravar para você uma série de vídeos onde nós vamos dar pequenas explicações sobre o uso da toxina botulínica, também conhecida por Botox, na odontologia. Antes de mais nada, você sabe exatamente o que é a toxina botulínica ou Botox? Então eu vou resumir um pouquinho para você. A toxina botulínica, ela é um produto que quando entra em contato com o músculo do seu corpo, esse músculo pode estar em qualquer lugar do seu corpo, inclusive na sua face, ela vai causar um pequeno relaxamento desse músculo, vai tirar um pouquinho a função desse músculo, vai deixar esse músculo quase que paralisado, tirando de você algumas sensações, por exemplo, de dor ou qualquer desconforto que você venha a ter nessa musculatura. Então, você já sabe mais ou menos o que é essa toxina botulínica, certo? Hoje, nesse primeiro vídeo, nós vamos falar para você qual que é a grande importância dessa toxina botulínica no tratamento do bruxismo. Vocês lembram exatamente o que é um bruxismo? Então eu vou lembrar para você, o bruxismo é aquele hábito que algumas pessoas têm de ranger os dentes, de fazer aquele apertamento dos dentes. Normalmente essas pessoas fazem esse hábito, têm esse hábito à noite, na hora que dormem, certo? E é aí, pessoal, que entra a grande importância da toxina botulínica ou do Botox no tratamento desse bruxismo. O que acontece? O seu dentista, ele vai localizar para você os músculos que fazem com que você tenha esse apertamento noturno. Localizando esses músculos, o seu dentista vai fazer uma leve aplicação de toxina botulínica nessa musculatura. E o que vai acontecer, pessoal? Esse músculo vai relaxar e você vai automaticamente parar de fazer esse apertamento à noite. Qual que é o grande benefício de tudo isso, pessoal? O grande benefício é que você, não fazendo apertamento, você não vai mais desgastar os seus dentes, deixar esses dentes muito sensíveis e sem contar que aquelas dores que você vai ter na face, elas também vão sumir, porque elas acontecem por quê? Porque você passou a noite inteira apertando os seus dentes. A toxina vai resolver isso para você de uma forma muito boa, muito tranquila e a sua qualidade de vida, obviamente, que vai melhorar muito. E se você ainda ficou com alguma dúvida sobre esse assunto, envie uma mensagem para nós, para o nosso número que está abaixo da sua tela, que nós entraremos em contato com você o mais rápido possível. Um grande abraço e nos vemos em um próximo vídeo.